Agora, mais uma reportagem especial sobre o Presídio de Segurança Máxima, o PB1. Você vai conhecer agora como é que o presídio funciona, como é que é a rotina dos presos. E atenção, pela primeira vez uma entrevista exclusiva, só vai ver aqui, ninguém mais fez, eu digo com certeza sem medo de errar, com Carlos José. Ele ficou conhecido como o Mata Sete, lembra? Lá na chacina do Baixo Roger, no ano de 2009. A partir de agora, do Rangel, perdão. Eu vi Rangel e disse Roger, tava com Roger na cabeça. Lá no bairro do Rangel, em 2009. A partir de agora, você acompanha aqui, no Caso de Polícia. Os presídios de segurança máxima PB1 e PB2 ficam em Jacarapé, próximo à Mangabeira 8, em João Pessoa. Juntos têm capacidade para 700 presos. Atualmente, 320 estão no PB1. Isso porque o PB2 foi destruído na rebelião que aconteceu em maio. Depois disso, alguns presos foram transferidos para outras unidades prisionais. Hoje nós vamos conhecer a estrutura do presídio, ver o funcionamento e o dia a dia dos presos aqui na unidade. Para isso, conseguimos autorização da Justiça. A nossa visita começa agora. Nós estamos na dispensa do presídio. Cada compartimento desse aqui corresponde a um dia de alimentação dos presos, isso só para o almoço. Para você ter ideia, a cada dia chegam aqui 30 quilos de feijão e 30 quilos de arroz. Tudo isso aqui que você está vendo corresponde só ao almoço dos presos. Nessa outra parte aqui, agora, nós conhecemos onde ficam as carnes dos presidiários. Aqui tem a carne, o acém e paleta, e no outro freezer, frango. Toda semana nós recebemos aqui, durante duas vezes por semana, na terça e na quinta, nós recebemos uma quantidade de 400 quilos de carne na terça-feira, e na quinta-feira nós recebemos 600 quilos de frango. Toda terça e toda quinta, semanalmente. Ritmo na cozinha também chama a atenção. Aqui os presos que apresentam bom comportamento passam a integrar a equipe. Todo dia a gente agradece a Deus por estar vivo e estar trabalhando e estar querendo mostrar para o pessoal que a gente mudou. Foi na cozinha também que encontramos o preso conhecido como Mata Sete. Carlos José Soares de Lima foi condenado a 116 anos de prisão e pelo menos 19 em regime fechado por ser um dos autores da chacina do Rangel. O que é que você assim, diria para a sociedade? Não sei. Foi muita briga, muitos anos de briga com o pessoal lá. Uhum. Aí você faz o que aqui tanto? Essa daqui é a carne da janta e esse daqui é o costume da janta. Mas ele que comanda tudo aqui? Não, o panelão é com ele. Você já trabalhou em restaurante? Já. Não, restaurante não. Eu já fui cozinheiro já. Já foi cozinheiro? Já. No presídio vimos ainda alguns destroços da rebelião ocorrida em maio. Várias celas do PB2 estão em reforma. Depois da rebelião, uma forma encontrada para evitar novos prejuízos foi reconstruir as celas com chapa de aço. Essa está sendo reconstruída, está em fase final de acabamento. Até as ligações entre as celas, entre as chapas de aço, são vedadas. Pelos corredores, câmeras de segurança monitoram o que acontece no presídio, onde o rigor faz parte da rotina. O diretor da unidade se embasa numa resolução de 2007. A resolução número 01. Essa resolução é estabelecida pelo Conselho Penitenciário do Estado da Paraíba e dita as normas no interior do presídio, quanto à entrada de alimentação por parte de visitantes e por objetos que podem estar nas celas. Então, aqui no presídio PB1, nós tentamos cumprir ela na íntegra. E por esse fato de se cumprir a resolução na íntegra, você acaba gerando algumas insatisfações por parte dos presos. Esta é a realidade de um dos presídios que abriga alguns dos presos mais perigosos do estado. Apenados que pagam pelos crimes que cometeram,
alguns tentam se ressocializar, outros se revoltam e assim cumprem o tempo de pena, à espera do dia em que vão sair do presídio. Me deixa aí tecer alguns comentários que eu julgo importante. Primeiro, parabenizar a nossa equipe, né, pela ida até o PB1, mostrar de forma inédita o funcionamento do presídio. Vocês puderam ver aí as dependências, como nunca nenhuma emissora mostrou as dependências, o armazenamento da comida, a confecção da comida, a distribuição, a maneira que é feita, conforme as normas de higiene sanitária, bem bacana. E aí deixa eu agradecer também ao Major Sérgio, né? Ao Sérgio Fonseca, o Major Sérgio Fonseca, que é o diretor do PB1. E a unidade está sendo reformada, está sendo reestruturada, depois daquela rebelião que o Brasil inteiro acompanhou atenta e apreensiva, né? E aí a gente vê o traço da boa administração nesse presídio aí, sinceramente, porque muito se fala, agora pouco se mostra das dependências desse presídio. Muita gente escracha, desce o cacete, mas a realidade você está vendo aí, ó. Mostra de novo as imagens enquanto eu estou comentando. Você pode ver um ambiente limpo, um ambiente tranquilo, até certo ponto, é lógico que você está lidando com detentos. Ali dentro tem pessoas que cometeram um crime, e aí está certo. E aí o Sérgio tem que agir como ele age mesmo, com dureza. Sabe por quê? Porque quem errou aqui fora tem que ir lá para dentro pagar. Tem que ter consciência que está lá dentro para pagar um erro que foi cometido aqui fora. Agora, você vê o trabalho feito aí, trabalho feito com seriedade, com critério, um trabalho de ressocialização desses presos. Quando um preso está trabalhando ali, ele está readquirindo a dignidade dele. Entendeu? Ele está sendo trabalhado para voltar à sociedade. Aí você pode pensar assim, ó, olha aí, ó. E você está falando, no momento está falando da comida, 400 né? 400 quilos de carne na terça-feira e na quinta-feira nós recebemos 600 quilos de frango. Toda terça tratado, e toda, né, quinta, semanalmente. Olha aí, ó. Essa aí é a cozinha, ó. A cozinha. Esse detalhe aí que eu gostaria de chamar a atenção. Me chamou muita atenção a maneira higiênica, a maneira... Olha só, todo mundo de toquinha com material de higienização correto para fazer uma comida boa. E olha só a qualidade da comida, ó. Olha aí, ó. Nessa parte aí a gente vai entrevistar o Matassete. Olha a diferença que esse rapaz está bem mais gordo, né? Trabalhando dentro da cozinha do presídio, olha só a diferença dele. Ele está nessa parte mais clara aí do vídeo, tá vendo? Ó, que está com a tampa na mão. Esse é o Matassete, ó. Solta o áudio, pode soltar o áudio, solta o áudio. Pessoal lá. Aí você faz o que aqui, tá? Essa daqui é a carne da janta, esse daqui é o cuscuz da janta. Mas ele que comanda tudo aqui? Não, o panelão é com ele. Você já trabalhou no restaurante? Já. Não, restaurante. Essa é a voz dele, ó. Já fui cozinheiro, já. Já foi cozinheiro? Já. Essa aí já é a parte que tá distribuindo a comida nas celas. Então, e assim, para a gente arrematar esse assunto, mais uma vez, o Major Sérgio, Sérgio Fonseca, diretor do PB1, aqui eu quero mandar um grande abraço, deve estar assistindo agora a matéria. Parabéns pelo trabalho e pode seguir o trabalho. Quem sou eu para dar conselho para o senhor? É um homem da lei, um homem que conhece, mas segue o trabalho com a firmeza, com o pulso firme que o senhor tem, porque esse é o trabalho feito com seriedade e com retidão. É assim que se faz. Quem está do lado de fora, pensa muito bem antes de entrar. Mas se entrar, pode ter certeza que o trabalho lá é feito com seriedade.